Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória. Acenda a luz da esperança aqui na cidade de Tricolor, hoje, quarta-feira, 11h50, dia 7 de agosto de 2019. Acompanhando as obras de recuperação da estrutura física e também dos campos de futebol na cidade de Tricolor. Aqui, o prédio em frente, sendo recuperado, rachaduras, né? Colocação de novos pisos, né? Pintura, plantio de gramas, toda essa parte, né? Recuperação do patrimônio físico da cidade de Tricolor. É o setor de profissionais, aí já as paredes toda rebocada, né? Aquela parte de baixo para botar cerâmica ali, depois vem a pintura. As obras continuam em ritmo acelerado. Aqui, setor de situação visitante, aí o frontão dos edifícios da cidade de Tricolor. Setor de profissional. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a esperança. Aqui o setor de serviço da cidade de Tricolor. Aí tem dois refeitórios, né? Colocação de piso, tirou todo o piso, né? Instalação completa ali. Os pisos ali também. O problema de rachadura também. Já está sendo atacado ali. Vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Então, acompanhe aqui para a Nação Tricolor, os desportistas da Bahia, o andamento, para e passo da cidade Tricolor, já no mês de agosto. Previsões de que mais de 2 meses, estão todos os serviços de estrutura física pronta, os campos também estão adiantados, 3 meses de plantio de grama, estão ficando verdinho, né? Beijinho. Principalmente dois campos, dois profissionais do trabalho. Depois virão mais dois campos profissionais da Brasil e outros campos virão na segunda etapa. Aqui as dois profissionais. O pátio dos visitantes, né? Estação dos visitantes. Perdão, aí o estacionamento dos atletas. O pessoal que fica na divisão de base. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória. Acenda a luz das prendas. Também toda a parte do sistema de efluentes já pronta. Fase final, né? Já foi toda colocada. Agora só um rematezinho. Colocação das tampas. Recuperação dos passeios. Aqui mais de 1 semana aí. Com certeza deve finalizar essas obras. Ali o carro ali. A limpeza das bocas de lobo, das tomadas subterrâneas, subição para limpar todas as áreas. Aí na reta final da Ecorsan, esse trabalho de recuperação da estrutura, né, das tubulações de afluentes aqui na cidade do Esporte Clube. Esporte Clube é um clube da nação que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas, repleta de glórias. Esse é o lema do bicampeão brasileiro, o maior detentor de títulos do futebol do Bahia, 48 títulos também, o segundo mais importante para o ABC, tem 56 títulos para o Bahia. Repleta de galeria de títulos ao longo da sua história, a partir do dia 1 de janeiro de 1931, a fundação do Esporte Clube Bahia, um clube da nação que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas, repleta de glórias. Lá no fundo, ali no dentinho, é o campo dos profissionais, o campo A, o meio campo, são dois campos, né? Os campos, né?